Sempre que o São João era anunciado, o comércio local se enchia de expectativas. Afinal de contas, o Maranhão é movido por essa festança. Mas este ano, as coisas estão bem diferentes. Está todo mundo economizando. Nada de gastos extras. Até as brincadeiras que costumam ser exuberantes em seus vestuários estão apostando mesmo na arte de fazer bonito com pouco dinheiro. Não é mesmo, Tiago? Então, o que a gente procurou foi tentar fazer pesquisa e tentar mudar alguns materiais. O que a gente tentou utilizar para ter o mesmo objetivo de visual, de beleza, com custo zero. O cliente tem pechinchado em tudo. Antes de finalizar a compra, vem batendo perna de loja em loja para comparar preços. A gente está correndo atrás dos últimos detalhes do nosso boi, né? Que é... Nas indumentárias, né? E todo mundo tem razão com relação aos valores e à falta de variedade. Com as cargas tributárias lá em cima, o comerciante não quis fazer investimentos com medo na baixa da movimentação. E o pouco que foi adquirido só para complementar o estoque veio com o preço bem salgado. As vendas neste armarinho, por exemplo, caíram 30% com relação ao mesmo período do ano passado. E a festa junina era vista por aqui como uma data de bons lucros, até mais do que o carnaval. Então, os comerciantes se preocuparam em não comprar um produto, porque sabia que ia ter mais dificuldade em venda, né? E nós estamos trabalhando com o que temos. Poucas coisas foram realmente colocadas no mercado devido a essa crise.